Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, mais um veículo aqui em nossa oficina fazendo reparo de rolamento de roda, tá? Esse carro foi substituído conjunto, tá? Os dois do lado dianteiro, cubo e rolamento, tá? O carro aqui estava apresentando aquele barulho quando andava, estava roncando muito. A gente fez o diagnóstico e já está substituído. A gente só vai fazer a limpeza aqui totalmente e vai fazer a montagem aí para entregar para o cliente com o problema solucionado, tá bom? Então, se o seu carro está fazendo barulho quando você anda, está escutando aquele roncado para dentro do carro, traga para a gente, vamos fazer um diagnóstico e como esse cliente resolveu o seu problema, tá certo? Um abraço e até o próximo vídeo.